A palavra integração diz muito sobre o papel das inspetorias do CREA Minas. E neste contexto, a gente destaca outras três, que complementam a importância delas para o desenvolvimento de Minas. Interiorização, compromisso e facilidade. As unidades de atendimento espalhadas por todo o estado facilitam o acesso dos profissionais da área tecnológica aos serviços do Conselho, ampliando a participação nas discussões do desenvolvimento das cidades, do campo e também das indústrias. O compromisso é com a valorização profissional e a representação local. Marcando presença, o CREA Minas mostra a importância dos profissionais no desenvolvimento social e na garantia de procedimentos técnicos adequados. Hoje já são mais de 80 unidades de atendimento em todo o estado e o Conselho avança no processo de interiorização e instalação de novas inspetorias ou escritórios. Mas que tipo de serviços são oferecidos? Você sabe? O profissional pessoa física, ele vai acessar a inspetoria do CREA num primeiro momento, quando ele vai requerer o registro profissional dele. Então, de posse dos documentos que ele pode encontrar listados no site, ele procura a inspetoria e a inspetoria dá andamento no registro do profissional. A partir daí, toda a sua vida profissional vai estar atrelada ao serviço que ele for necessitar e o posto de atendimento vai ser a inspetoria do CREA. A questão de ART, a questão de acervo técnico, que é uma questão muito importante do profissional, ele demanda diretamente na inspetoria do CREA. A pessoa jurídica também vai ter como ponto de primeiro contato a inspetoria na cidade. Então, a pessoa jurídica, para requerer o registro dela aqui no CREA, para requerer qualquer outro tipo de serviço junto ao CREA, alteração de RT, alteração da atividade da empresa, ela deve procurar inicialmente a inspetoria do CREA. Dentre os serviços prestados, destaque para a importância das inspetorias no planejamento e nas ações de fiscalização. A gente conta com as inspetorias que estão espalhadas no estado inteiro e com os inspetores, bem como com as entidades de classe que, junto com esses inspetores e na especificidade de cada localidade, vão planejar essas ações de fiscalização em cima das atividades inerentes ao sistema CONFEA-CREA, ou seja, as atividades da área tecnológica que merecem e que devem receber essa fiscalização para dar a garantia à sociedade de que haja um profissional legalmente habilitado, responsável e dando a segurança necessária à frente daqueles serviços, daqueles empreendimentos. E para que esta prestação de serviços seja eficaz, o CREA Minas também tem a preocupação de capacitar o pessoal e assim garantir a excelência no que faz. Constantemente a diretoria tem feito diversos treinamentos, a maioria deles à distância, devido aos inspetoristas que estão espalhados por toda Minas Gerais. Mas também temos vários cursos presenciais, como por exemplo o uso de EPI, sistema de gestão de atendimento e outros cursos, né, presenciais aqui em Belo Horizonte. Mas essa é a preocupação, de poder atender bem a sociedade e os profissionais vinculados ao sistema. Para garantir o melhor atendimento, as unidades também foram divididas por regionais. São 12 espalhadas por toda Minas Gerais. Você vai conhecer agora cada uma delas, começando pela Regional Metropolitana, que atende 21.351 profissionais. Ela reúne as inspetorias de Betim, Conselheiro Lafaiete, Contagem, Nova Lima, Ouro Branco, Ouro Preto, Pedro Leopoldo, Santa Luzia e Sete Lagoas. Esta regional também conta com um escritório do CREA Minas, localizado na cidade de Caeté, vinculado à Inspetoria de Santa Luzia. A próxima é a Regional Belo Horizonte, onde fica a Inspetoria Belo Horizonte, que tem o maior número de profissionais atendidos, 38.837. E a gente destaca ainda a Regional Rio Grande, com 5.244 profissionais. Ela abrange as inspetorias Araxá, Frutal, Uberaba e Iturama. A Regional Centro-Oeste atende 7.318 profissionais e reúne as inspetorias de Arcos, Bom Despacho, Divinópolis, Itaúna, Oliveira, Pará de Minas, Passos e mais dois escritórios, em Cláudio, vinculado a Oliveira, e Cássia, vinculado a Passos. Na Regional Sudeste, são 8 inspetorias: Barbacena, Cataguases, Juiz de Fora, Muriaé, Ponte Nova, São João del Rei, Ubá e Viçosa.
Ela conta ainda com o escritório da cidade de Santos Dumont, vinculado à inspetoria de Juiz de Fora. Ao todo, 11.526 profissionais são atendidos. A Regional Sul tem 8.111 profissionais atendidos nas 5 inspetorias: Itajubá, Pouso Alegre, São Lourenço, Andradas e Poços de Caldas. Ela conta ainda com escritório em Muzambinho, vinculado a Poços de Caldas, Santa Rita do Sapucaí, vinculado a Pouso Alegre, e o escritório de Paraisópolis, vinculado a Itajubá. Na Regional Norte, são 7 inspetorias: Curvelo, Diamantina, Janaúba, Januária, Montes Claros, Pirapora e Salinas. Ela possui ainda escritório em Capelinha, vinculado à inspetoria de Diamantina, escritório em Manga, vinculado a Januária, e escritório em Várzea da Palma, vinculado à inspetoria de Pirapora. No total, 5.334 profissionais são atendidos. A Regional Nordeste reúne as inspetorias de Almenara, Araçuaí, Governador Valadares e Teófilo Otoni, com escritórios em Aimorés, vinculado a Governador Valadares, e Nanuque, vinculado a Teófilo Otoni. Total, 3.224 profissionais atendidos. A Regional Triângulo tem 3 inspetorias: Araguari, Ituiutaba e Uberlândia, além de um escritório em Monte Carmelo, vinculado a Araguari. No total, 6.829 profissionais. As inspetorias de Paracatu, Patos de Minas, Patrocínio e Unaí pertencem à Regional Noroeste, que conta ainda com escritório em São Gotardo, vinculado à Inspetoria de Patos de Minas, e escritório em João Pinheiro, vinculado a Paracatu. No total, 4.357 profissionais atendidos. Na Regional Centro-Sul, são mais 5 inspetorias: Alfenas, Lavras, Machado, São Sebastião do Paraíso e Varginha. A Regional também conta com 2 escritórios: em Três Pontas, vinculado à Inspetoria de Varginha, e Guaxupé, vinculado a São Sebastião do Paraíso. Ao todo, 4.988 profissionais são atendidos. E por último, a Regional Vale do Aço, com 5 inspetorias: Caratinga, Itabira, Ipatinga, Manhuaçu e João Monlevade, além de 2 escritórios: em Barão de Cocais, vinculado a João Monlevade, e Gunhães, vinculado a Itabira. Ao todo, 11.456 profissionais são atendidos. Ali naquela cidade, a inspetoria é a casa dele. E os profissionais que estão lá, eles estão porque o profissional colocou ele lá, né? A coordenação é do inspetor, que foi colocado democraticamente pelo voto lá. A presença lá, ele pode ter uma noção mais exata de todo o trabalho que o Conselho está desenvolvendo em prol dele, além de ter contato com outros profissionais, colegas de profissão, que estão indo lá à inspetoria para poder demandar outros serviços, né? Então, nesse momento aqui, inclusive, está os profissionais a estarem cada vez mais presentes nas inspetorias, de modo a conhecer e se inteirar de tudo que o Conselho está realizando.